Oi, amores, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, gente. Iniciando mais um vlog pra vocês. Acordei, tomei banho, tomei café, já tô pronta, ó. Vou mostrar no espelho melhor pra vocês. E agora, gente, eu tô indo em outra cidade, que no caso é Palmares, que é uma cidade pertinho aqui onde eu moro, pertinho de Catende. Eu vou lá agora, porque hoje é dia de comprar os materiais escolar de Jennifer. Então, vou filmar um pouquinho do meu dia para vocês. Vou tentar filmar um pouquinho na loja, tá? E é isso, vamos lá. E meu irmão vai comigo, tá? Vou levar ele comigo, ele aqui. Ei, gente. Faz é tempo que ele tá pronto. Ele tá Quarto usando L. óculos, gente. Ah, falar em Faz é óculos. tempo e eu demorando. Vou guardar. Isso é o quê? Gente, eu me arrumei, só que eu vou ter que colocar a máscara, né? Gente, deixa aqui nos comentários se os filhos de vocês já voltaram para a escola, se já estão tendo as aulas presenciais. As aulas da escola que Jennifer estuda começou no início de fevereiro. Ou seja, vai fazer um mês já, né? Agora no começo de março. Mas eu não mandei ela ainda. Eu tô pensando em mandar ela agora em março, no começo de março, não sei. Mas é isso, gente. Eu tô indo lá comprar os materiais e depois eu mostro tudo pra vocês. Gente, agora ainda tá de manhã e ontem de tardezinha eu vim pra casa da minha mãe dormir aqui mesmo, porque fica mais fácil, né? Porque Jennifer fica com ela. Eu não vou levar a Jennifer porque é muita gente, sabe? Aí não é bom pra criança, tá? E ainda mais se a gente vai andar de ônibus. Mas a gente vai de máscara, levar álcool. Mas eu preferi deixar ela com a minha mãe. Só assim eu ando mais, né? Escolhendo os materiais. E é isso, gente. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that. Gente, estamos indo. O sol tá bem quente, né? Só meu cabelo que não tá muito bom, mas é o jeito. Aceite a realidade. A gente só anda atrasado pros cantos, né? Tudo, né? Porque eu tô pronto desde 8 horas. Não acordou cedo e tá saindo tarde. Quase 10 horas. Misericórdia! Só que eram as 9 horas agora. 9h50. Mas não, ainda vai ficar 10 minutos esperando o carro. Aí a gente ainda vai pegar ônibus. Mas é isso, gente. Gente, acabamos de chegar aqui em Palmares. Eu nem filmei no carro pra vocês. A gente veio de van, porque o ônibus. A gente esperar mais tempo. Aí daí vimos de van mesmo. Agora eu vou lá comprar os materiais escolar de Jennifer, tá? E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês.
quê? Yeah.
brinquedo. Eu vou lembrar logo de Jennifer. Aí, é querer.
é bom. Eu te amo. E pra cima também. Olha aí, menina. Que lindo. Tem mais aqui desse lado. Gente, olha só, a gente tá cheio de bolsa. Olha a nossa situação. A gente pedimos milkshake. Estamos esperando chegar. E daqui a gente já vai embora pra casa. Thank you.
acabamos de chegar aqui na minha casa, né? Mas a gente vai subir lá pra casa dos meus pais, tá? A gente só passou aqui mesmo pra pegar um negócio. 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 Tá escuro. Fica tudo igual. Eu não sei se eu mostro no vlog mesmo essas coisinhas. Eu mostro, né? Porque daí nem precisa levar, né? Lá pra cima. É. Eu comprei umas coisinhas de decoração, gente, que vocês disseram. Tipo umas plantinhas, sabe? Ó, já tem um aqui que ele colocou. Tá vendo? Aqui, só que tá muito escuro. Deixa eu abrir a porta aqui. Gente, tão preparados? Olha só que fofura que a gente comprou lá. Gente, vocês disseram pra eu pintar o fundo da parede de branco. E é isso que eu vou fazer. Só não hoje. Mas em qualquer vlog eu mostro pra vocês, tá? Eu pintando o fundo de branco, porque daí fica mais destacado, né? Mas deixa eu mostrar, gente, a decoração que eu comprei. Comprei esse ursinho, rose gold. Olha, gente, coisa mais fofa. O ursinho vai ficar nesse nicho menorzinho. Estão escutando? A ideia foi do meu irmão, ele disse. Porque eu tava em dúvida, porque tinha dourado, cinza, essa cor. Aí daí a gente pegou esse mesmo, ó. O ursinho dessa cor. Os passarinhos também, rose gold. Tem esse passarinho aqui deitadinho, né? E tem esse com as perninhas. Que fofo, né, gente? E sim, tem essa plantinha que é de mentira, né? É tipo uma árvore, gente. Tem o vaso assim, ó, branco. E aqui tem as folhas. Olha só, gente. Imagina só quando pintar de branco, vai ficar bem melhor, né? Vocês estão dizendo pra eu pintar isso daqui, dessa cor marrom. Eu vou fazer isso também, gente. Vou pintar aqui, porque tá todo manchado esse negócio. Mas aí, essa semana eu faço isso e eu gravo pra vocês. E é isso, a gente vai agora pra casa dos meus pais, mas eu já vou deixar essa decoração aí mesmo. Não vou levar, não. Já mostrei pra vocês, né? Então já vou deixar tudo no devido lugar. Minha gente, olha a minha situação. Minha maquiagem nem existe mais. Olha o outro. Estão passando vergonha. Gente, com as bolsas no chão. Tô com outra aqui. Não deu nem pra ver. Mas agora a gente vai subir uma ladeira enorme. Pra chegar lá em cima. Ah, tô derretida. Povo cansado, com nós. E olha, começou a chover, não foi? Foi. Imagina se o sol estivesse bem quente. Aí era a ladeira agora. Olha a besteirinha da ladeira. Misericórdia. Ei. Eu vou me olhar. Oi, olá. Gente. Tô só de brincar. Só não faz isso perto da gata, senão ela vai ficar doidinha. Eita, misericórdia. Ó, esse é o meu, o seu. Seu quê? Dá oi pro canal, manhinha. Olá! Oi, gente. Tava dormindo também, eu, gente. Final de semana. Falou. Final de semana. É hambúrguer. É hambúrguer e batata frita. Ó, teu celular não achou? A gatinha ali já. Gente, meu celularinho. O meu celularzinho, o quê? O meu celularzinho, gente, lá achou, aí eu tenho outro. É. Alô, mamãe? Vai chegar aqui, ó, mãe. Olá, pessoal, tudo bom? Alô, mamãe? Tu vai chegar aqui, mamãe demorou. Hora? Mamãe demorou, foi? Demorou. Ah, é. Teu material escolar tá dentro da bolsa. Gostei, bica. Que nada, desmontou tudo. O hambúrguer. Agora eu vou montar. E a batata frita. Eu vou ligar primeiro pra moça que ela quer esse negocinho aqui. Alô? O que foi que eu te disse? Tudo bem? Você vai querer comer mesmo o hambúrguer e a batata? Tá bom, já vou fazer rapidinho. Tá no chefe. Tá no chefe, ó.
Tô bem cansada, viu? Vou tomar um banho agora. Porque eu cheguei e fiquei ali no chão, jogada, comendo chocolate. Mas agora eu vou tomar um banho, eu quero dar um abraço bem forte em Jennifer. E eu tô suja, né, de rua, então eu não posso dar abraço nela. Gente, eu vou mostrar algumas comprinhas pra vocês. Porém, eu vou fazer um vídeo separado dos materiais escolar dela desse ano. Não foi muita coisa, porque tem algumas coisas do ano passado. Mas, enfim, eu vou fazer um vídeo separado, tá? Pra esse vídeo não ficar tão longo. Daí, esse vídeo vai ser só o vlog mesmo. E eu vou mostrar as compras pra vocês. Compra de farmácia, essas coisas, sabe? Gente, tomei banho já. Tô com meu cabelo molhado. Tô aqui com... Tênis. Gente, eu amei as coisas. Gente, algum lugar que eu vou, eu só levo a batata e esse hambúrguer. Gente, só porque esse hambúrguer quase parece de verdade, mãe já fica querendo um delivery. Dá fome de olhar pra esse pintor. E agora a gente pode se abraçar, que né, tá limpinha. Gente, eu gostei dessa coisinha e daquele pompozinho de... Sei lá como é o nome. É só pra brincar aquilo. Vai, mamãe, monta um hambúrguer. Gente, pode fazer qualquer jeito. Agora eu vou ensinar como se faz também. Ó, coloca primeiro esse daqui. Gente, tem que sobrar um espaço. Se colocar outro, aí se colocar esse, aí ele fica solto, sabe? Aí coloca só um. Aí coloca, pera um pouquinho, ficou preso. Aí vem essa carne aqui, aí colocou, né? Ai, o queijo tá aqui? Ah, tá. Tá na tua rua. Eu coloco aqui e aqui. Aí só sobrou um alface. Um alface. Pronto, coloca em cima. Como fica? Fica um pão sem nada. Fica um pão sem nada, ó. Ó. Legal.